got someone new, I know it. Yeah, yeah. But I will keep on denying. I go fast, yeah, I go hard. Wanna find some peace, so I pray to God to find a way to fix it all. Hard by Cupid, yeah. Hurry, I need to be safe.
me on any direction, I'll follow you. Don't wanna wait another day and miss out on your sweet selection. Tell Cupid stay, ask him to stay, and I will clear the way. Mais um vídeo aqui no canal. Hoje é sábado e eu vou compartilhar um pouquinho aqui da nossa rotina com vocês, tá? Acordei pra dar uma geral na casa e acabei resolvendo dar uma geral no guarda-roupa das crianças também. Porque assim, gente, Hadassah e Maria estão numa fase de ficar experimentando roupas, tirar roupa, trocar roupa. É o dia todo trocando roupa. Vocês precisam de ver, sabe? E aí, como elas mexem muito no guarda-roupa, o guarda-roupa acaba bagunçando. Vocês não têm noção, gente. Maria, claro, já tá trocando roupa sozinha. Pra ir pra escola, eu deixo sempre o uniforme no mesmo lugar. Ela pega o uniforme e coloca sozinha. Ela tá tirando e colocando a roupa sozinha. É muita independência, né? Pra uma criança só. Hadassah já faz tudo sozinha, vocês já sabem. Mas Maria tem 3 anos, então eu tô incentivando agora, né? Então eu incentivo ela a pôr sapato sozinha, roupa sozinha. Mas isso também requer, né, uma paciência nossa, porque o guarda-roupa acaba bagunçando. Então eu dei uma geralzinha, vou até mostrar pra vocês como ficou. Agora na parte da manhã eu tô em casa, ajeitando a casa, vou fazer o almocinho. E aí na parte da tarde eu vou sair com as crianças. Hoje a gente deve ir no shopping, levar elas pra brincar um pouquinho, tomar um sorvete, distrair um pouquinho, né, sábado, né, gente? Vamos aproveitar pra passear. Mas, ó, aqui no meu quarto já tá tudo organizadinho, eu ajeitei a cama. Aí o amor varreu a casa pra mim, tirou a mesa... Ó, meu pijama tá aqui. Tem que tirar esse pijaminha daqui. Aí ele tirou a mesa do café. Lavamos a loucinha. Ó, a pia tá organizadinha. Dei uma manutenção básica no banheiro. E organizei o quarto dessas pequenininhas. Que estava uma bagunça hoje, por sinal. Porque ontem à noite, a gente foi pra casa da minha mãe. Fazer uma noite do pastel. E a gente voltou tarde, gente. Voltou 12:30. E aí não tinha como organizar o quarto, que as crianças já chegaram assim, dormindo, né? E como vocês viram, as meninas estão dormindo embaixo. Né, filha? Elas estão preferindo dormir a Hadassah nessa cama e a Maria na auxiliar. Eu gosto mais de dormir nessa daqui, porque eu não gosto de dormir em cima. Pois é, gente, ela dormiu na de cima umas 4 noites. Depois ela já disse que queria dormir na de baixo. Eu achei até melhor, porque fica mais seguro, né? A Hadassah caiu embaixo, né? Aqui, você quer colocar a sua bonequinha alta, você senta ela nessa cadeirinha. Essa é minha. E coloca ela aqui, ó. Assim. Assim que você queria? É. Como fala como mãe? Eu tô escrevendo um negócio com a caneta da mamãe. Você tá escrevendo, né? A Hadassah tá brincando de escrever, Maria de dar papar ao neném. Mamãe fininha.
Aí o que acontece, gente? Como eu disse, Radassa tá preferindo dormir embaixo. Eu acho melhor, porque é mais seguro. E Maria tá dormindo na auxiliar, o que é maravilhoso, tá? Mas hoje eu vou dormir na auxiliar. Aí elas vão revezando. Tem dia que a Maria dorme ali e a Radassa embaixo. Elas vão revezando. Mas aí deixa eu mostrar aqui o guarda-roupa pra vocês. Como que ficou? Vocês viram como que as gavetas estavam bagunçadas, né? Aí eu organizei a gaveta. Vocês sabem que eu uso caixinhas de sapato assim, reaproveitando, né? Então aqui ficou meia calça das duas, meia das duas, calcinha das duas, porque assim a gente compartilha tudo aqui. E pijama das duas, tá? Então essa gaveta aqui é das duas. É, aí eu coloquei biquíni aqui atrás, aqui tem o maiô também, mas ficou bem organizado, ó. Vamos ver se mantém assim, né? Porque, gente, eu gosto de organização, não adianta. Então, quando eu vejo que tá passando dos limites, eu vou e dou uma geralzinha, né? Na segunda gaveta, eu deixei somente camisas da Radassa, camisas arrumadinhas de passear, sabe? Então, aqui são só camisas pra ela passear. E na última gaveta, eu deixei vestidos, tá bom? Vestidos e sainhas. Também, que dá pra fazer rolinho, porque o resto tá no cabide. E ajeitei aqui a gavetinha dela, ficou bem melhor. Aí nessa parte aqui tava uma bagunça, porque ela foi socando um monte de folha, desenho, né, dona Radassa? É. Aí eu disse pra ela, gente, que aqui é só pra ficar roupa, pra ela não colocar folha aqui, sabe? Aí eu disponibilizei uma gaveta lá na sala pra ela guardar os trabalhinhos dela. Aí eu dei uma organizada aqui nos cabides, ó, com os vestidos. Aqui ficou conjunto de moletom e calça jeans. E aqui ficaram shorts e vestidos, tá? E aqui continuou do mesmo jeito. Aqui, gente, ficou a área do uniforme. Então aqui estão os uniformes da Radassa. E essas duas calças aqui, que ela também usa pra escola. Aqui tem dois boleros. E aqui são camisas de usar em casa. Ali ficou calça, gente, blusa de frio e pijaminha no cantinho. Da mesma forma que ficava, tá? Mas aí já ficou melhor, né, gente? Porque assim... eu não suporto bagunça mesmo. E aqui, no guarda-roupa da Maria... aí aqui no da Maria, gente, eu dei uma organização nos sapatos, que tava assim, gente do céu, misericórdia. E já aproveitei e tirei três sapatinhos que já estão pequenos nela pra passar pra frente. Organizei aqui essa área aqui, que é casaco de sair, camisas de sair e vestidos, tá? Aqui ficaram shorts e saias, calças arrumadinhas, casacos e pijamas de ficar em casa... casacos de ficar em casa, calças de ficar em casa, coisas de uniforme e camisas de ficar em casa. E ali ficou a parte dos materiais escolares. Então aqui ficam os trabalhinhos, aqui coisas de fazer trabalhos manuais da escola. E nessa caixa aqui tem palito de picolé, tinta, cola, tesoura, tudo que usa para fazer os trabalhinhos. Ficou bem mais organizado aqui, ó. E eu aproveito caixa de sapato mesmo, gente. Vocês já me conhecem, né? E aí tá assim, ó, a organização do guarda-roupa. Agora sim, né? Temos um guarda-roupa arrumado. O quartinho tá se mantendo muito bem. Depois que eu comprei aquele cestinho e a gente desfez de alguns brinquedos, tá ficando bem, bem organizado assim. Tá ficando bem mais fácil. E é isso, gente. Assim que tá ficando o quartinho agora delas, ó. Agora eu vou ali começar a fazer o meu almoço. E aí na parte da tarde a gente vai passear. Sabe onde a gente vai? Não, a gente vai em outro lugar hoje. A gente vai no shopping. No shopping! Aham. Qual shopping? Aquele que a gente foi aquele dia que vocês brincaram no parquinho, lembra? Com a Belíssima Noelinha. Isso, só que só vai a gente dessa vez. Tá bom? Eu vou ficar no... vou brincar de várias coisas lá, gente. Eu vou brincar no trampolim. No trampolim? Aí depois a gente vai tomar sorvete lá dentro, tá bom? A gente também vai almoçar lá? Ou a gente... não, almoçar a gente vai almoçar aqui. A gente vai só lanchar lá, tá bom? Ah, ô mãe. Oi. Eu vou pedir batata frita. E eu também vou pedir pra batata frita. Então tá bom. Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper.
Prontinho, gente, ó, já me arrumei pra gente ir lá no shopping levar as crianças. Aí eu coloquei essa jardineira aqui, eu amo essa jardineira, gente, eu gosto tanto dela. Aí coloquei essa blusinha nesse tom marsala que eu gosto também. E no pé coloquei a minha sandalinha de guerra, que vocês vão cansar de me ver, porque assim, é confortável, não é quente, não dói meu pé, não me incomoda. Então, ó, esse vai ser o look aqui. E aí hoje, gente, o papai não vai estar com a gente, porque hoje meu esposo foi pro churrasco com os amigos da empresa, né? Só com os amigos da empresa, só os meninos, como se diz. Então vai ter uma noite lá com os amigos. E aí eu vou ficar com as meninas. Aí por isso que eu decidi sair agora à tarde, levá-las pra brincar um pouquinho lá, né? No shopping. Depois tomar um sorvete com elas. Depois a gente volta e passa aqui a tarde das meninas. À noite eu vou ver se eu vejo um filme com elas também, né? Hoje vai ser só a mamãe e elas. Minha mãe e meu pai foram pro sítio. Só tá eu aqui em casa mesmo. Mas aí de noite eu faço uma pipoca ou faço uma batata frita que elas amam, coloco um filme pra gente assistir e aí a gente vai fazer a noite das meninas. Então agora, bora lá no shopping com a gente pra gente comer coisinhas gostosas e levar as meninas pra passear um pouquinho. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what. Quem tá tomando sorvetinho? Que delícia! Mamãe ficou no açaí, gente, comercial.
E eu gosto de açaí bem simples. Eu coloquei frutinhas aqui, ó. E granola. Com uma passa. Living life with the lights out, down with my own doubts. Be free with me. Bom, gente, chegamos em casa. Gravei um pouquinho lá pra vocês, né? Como eu tava sozinha, fica mais difícil de gravar, porque eu tenho que olhar as meninas, ficar por conta, né? Mas aí elas brincaram um pouquinho no parquinho, se divertiram. E aí elas tomaram sorvete, depois elas pediram picolé também. E a mamãe ficou no açaí, porque, gente, mamãe é viciada no açaí. Mas confesso pra vocês que eu não gostei do açaí de lá, não. Eu gosto do açaí, sabe? O açaí puro, sem açúcar, sem nada. E o açaí de lá parecia aquele açaí industrializado, sabe? De potinho. Eu prefiro o açaí puro mesmo, sabe? Enfim, ó, temos duas pequenas aqui assistindo um pouquinho de desenho, porque elas estão muito cansadas, brincaram muito, né? O que, que vocês acharam do passeio? Legal. Legal? A Daça tá extremamente cansada, a Maria também. Aí elas me pediram pra assistir um pouco de desenho. E como hoje é sábado, o telefone é mais liberado, sabe, gente? Final de semana, não deixo ficar o dia todo também, não. Mas como de manhã elas brincaram muito, saiu agora pra brincar e estão extremamente cansadas, eu vou deixar elas jogadinhas no sofá um pouquinho, assistindo o desenho. Enquanto isso, eu vou ficar no computador assistindo alguma coisa também. E aí depois eu dou banho e aí sim elas brincam mais um pouco, né? Enfim, na hora que eu for fazer alguma coisa de interessante eu mostro pra vocês. Mas o dia hoje tá lindo. Olha essa tarde, gente. Que maravilha. Nossa, tá muito lindo o dia, né? Então assim, elas aproveitaram a beça lá. Agora eu vou descansar um pouquinho porque sair de casa cansa, né, gente? É isso. Vou tirar essa roupa. Vou colocar uma roupinha mais folgada porque em casa, gente, eu não sei vocês, mas eu em casa gosto de ficar com roupa de casa, sabe? Roupa de casa é roupa confortável. E eu amo. Aí eu vou pegar aqui um vestidinho agora pra me colocar. Bem fresquinho, ó. Eu gosto de colocar esse vestido aqui, que ele é bem, bem, bem fresquinho. Vou pôr ele, vou descansar lá no sofá, deitar com as crianças. E ficar descansando um pouquinho também. Bom, gente, já é noite por aqui. Olha o que essa mocinha linda tá fazendo. O que, que você tava fazendo? Conta aí pros meninos. Guardando a louça. Como hoje? Ouvi um foguete. Você ouviu um foguete, não foi? Aí a Radassa tava guardando a louça, gente, porque como a gente saiu, não deu pra guardar depois do almoço. Aí ficou aqui, né, filha? Aí a gente descansou um pouquinho de tarde. Você tá com fome? A gente vai... Fez uma dança de aula. Bom, mãe fez uma aula de dança, né? Eu também. Elas fizeram comigo, gente, ó. Hoje é sábado e mesmo assim eu pratiquei atividade física. E como eu não queria fazer um treino mesmo assim de HIIT, ou power, ou exercício de musculação, eu coloquei uma aula de dança que eu gosto bastante, sabe? É uma aula divertida e a gente perde caloria. Então eu fiz uma aula de dança com as crianças. Bom, aí a Radassa veio organizando aqui a cozinha, aí ela guardou a louça e eu fui organizando a casa. Aí, gente, enquanto ela organizava a cozinha, eu vim aqui pro quarto delas organizar o quarto, porque tava cheio de brinquedos espalhados, pedi a Maria pra ir trazendo os brinquedos que estavam na sala, na copa, e organizei todo o quartinho, ó. Já tá tudo arrumadinho por aqui. Tava cheio de roupa minha cama, aí também já dobrei. Aí a casa já tá arrumadinha. Aí o que, que eu vou fazer agora? Eu vou dobrar roupa, coloquei o varal aqui pra dentro, ó. E aí eu vou dobrar essas roupas aqui de uma vez e guardar. E depois vou dar banho nas crianças e ver o que a gente vai fazer de lanche hoje. Eu acho que eu vou fazer batata frita e nuggets. O que, que vocês acham? Bom? Mas você podia só fazer... Você podia pegar batata frita, nuggets e pegar um pão e pôr... Tem tomate e alface? Não. Tem o quê? Tem tomate e pão, mas alface não. A gente pode fazer batata frita, nuggets e alguns e um pão. E um pãozinho? É. Tá, pãozinho com maionese? De sanduíche? É. Ah, tá. Então tá. Então eu vou fazer assim, gente. Eu vou dobrar essa roupa aqui, depois vou dar banho nessas crianças. Eu fiz a aula de dança, eu tô toda suada, mas eu disse, não, vou dar uma organizada na casa. Aí vocês vão falar assim, Fran, mas deixa a casa, descanse e tudo mais. Gente, eu não consigo ver o ambiente assim, todo virado de cabeça pra baixo. Eu não consigo descansar, sabe? E dormir num ambiente bagunçado não é comigo. Então, assim, as crianças brincaram o dia todo, o quarto tava muito bagunçado. É, elas foram brincar no parque, só que pela manhã elas brincaram no quarto. Então tinha muito brinquedo. Aí o que acontece? Vai dormir à noite, a gente vai andar
pela casa, tem brinquedo no chão, pode pisar e quebrar, pode escorregar, pode se machucar, né? Aí a louça, tava cheia de louça lá. Ela foi guardando, porque amanhã a gente vai fazer o café da manhã numa pia limpa, que não tem louça. Então, isso tudo otimiza o tempo, né? E não me cansa fazer um pouquinho de coisa assim aos poucos, sabe? Então, agora vamos dobrar essa roupa aqui e depois banho nessas pititinhas. Ô, gente, eu vou dobrar a de Let It Go. De Let It Go? E eu vou dobrar dos meus pais. Então, tá. Agora a gente já vai começar a dobrar todas as roupas. Ô, gente, primeiro a gente tem que guardar isso. E a gente tem que fazer isso também. Que dobrar as calças. Vai dobrar. A bunda e as calças. Ó. Pé junto com pé. Viu? E depois em cima junto com embaixo. Olha aqui como é que dá. Viu? Aí eu vou dar minha mãe. Essa a bunda é mão aqui. Com mão. Aqui. É. Tá. Mãe, aqui as calças. A As calcinhas eu vou pôr aqui em cima do rosto. Com mão, mão, mão. Mão com mão. Bem aqui, não pode faltar. Ô, gente, tem que fazer com mão, mão, mão. Ó. Mão, mão, mão. E aí? Tem que dobrar direitinho! São várias roupas que a gente tá dobrando, né, Maria? Agora vai lá fazer sua tarefa, vá. É isso que eu faço, gente. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. Come on, come on, keep fine. Okay, amor. I just wanna tell her how I'm feeling. A blusa? Sim, ó. A gente abre ela, né? Gente, aqui em casa eu quero ter um irmão. Aí a gente tem que pegar a mão, ó, e ir lá na outra mão. Cadê a outra mão? Mas é melhor um irmão. Aí aqui a gente põe tudo igual. Depois a gente pega a mão, desce e dobra no meio. Ô, mãe, a gente pode ter outra filha, menina? Outra menina? É. Você quer ter outra irmã? Uhum. Por quê? Porque assim, ela, eu vou cuidar dela e ensinar ela todas as coisas. E por que você quer ter outra irmã? Porque assim. Mas por quê? Porque sim. Pra quê? Porque sim. Eu quero uma bebê de verdade pra mim ficar. Mãe, tipo as minhas bonecas. Tocando a fábrica quando ela faz cocô. Não, não é assim, Maria. Dá leite. Dá suquinho, dá papinha, dá tudo. Uhum. Aí você não precisa de fazer nada, você faz só com a Maria. Entendeu? Uhum. Gente, eu vou bem rápido nas louças. E tudo que eu faço é tudo rápido. Né, mãe? Que eu sou quem? Você é uma expert em ajudar, né? Sou flash. Você é uma flash pra ajudar, né? Mãe, eu tô. Olha quem aprendeu a dobrar a blusa sozinha. Você dobrou isso sozinha? Mostra a mamãe como você fez. Abre ela de novo pra você dobrar de novo. Igual a mamãe ensinou. Vai. Bate aqui. Parabéns, meu amor. Ó, arrasou, tá? Olha quem tá dobrando aqui a roupinha íntima da gente, ó. Olha quem dobra tudo aqui. Ei, gatinha.
Ela também dobra a roupa muito bem. Hoje ela ficou com a função de dobrar a roupa íntima, ó. Aí essas aqui ainda estão com as pontinhas molhadas, eu vou voltar lá pra fora. E as nossas eu já dobrei. Então tá aqui a pilha da Maria, da Radassa, do papai, a minha. E o varolo de dentro ainda não secou. Então eu vou deixar pra recolher amanhã. Aí agora eu vou guardar e a gente vai fazer o quê? Tomar banho. Tomar banho. Essa daí tá molhada, princesa. Tá não. Tá. Ó, põe a mãozinha aqui pra você ver, ó. Ó, tá molhada. Tá vendo? Ó, tá molhada. Põe a mãozinha aqui, ó. Aqui, ó. Tá molhada. Coloca lá no varal pra secar, tá? Tá a manga? Põe no varalzinho, você consegue pôr? Pode colocar. Assim? Isso. Aí você puxa embaixo. Eu sou só ajudante da mamãe. Isso, isso mesmo. Isso. Aí puxa. Do outro lado também. Tem que puxar do outro lado também. Aqui, desse lado aqui, tá vendo? Ó. Puxa aí, puxa. Do outro lado. Embaixo, embaixo. Puxa. Isso, princesa. Hoje é o dia do churrasco do papai. Muito bem. É, papai foi no churrasco com os amigos. E a gente vai ter a noite aqui das meninas. Sim, agora essa tá molhada. Essa tá molhada também. Mamãe vai pôr todo secar. Agora a gente vai lá guardar. Você quer me ajudar? Não, não tá molhada, não. Tá, a manguinha tá molhada. A manguinha tá molhada, Flor. Deixa aqui. Essa tá molhada. Tá, vamos me ajudar a guardar? Você leva essa pilha pra mim? Estende os dois braços. Você é forte? Vamos ver se essa Maria é forte, gente. Eu quero levar. Ah, você quer levar essa? Deixa que a mamãe põe no seu colinho, então. Pera aí. Ó, vamos ver se a Maria é forte, hein? Será que essa Maria é forte? Deixa eu ver. Ai, ai, ai. Segura, hein, Maria? Mamãe leva uma, você leva outra. Com cuidadinho, devagarinho, pra não tropeçar. Vem devagarinho. Devagarinho. Vamos acender aqui, pessoal. Ficou escuro. Ops. Isso aí, devagarinho. Devagarinho. Obrigada pela ajuda. Agora a gente pega bem devagarinho e coloca aqui pra gente guardar. No guarda-roupa da Dadaça, ó. Isso, gente, é o que eu falo pra vocês de incentivo. É, Maria viu a Radassa dobrando roupa e viu eu dobrando roupa. Então ela pediu pra aprender. Ela dobrou do jeitinho dela, né? E já é um bom começo. E ela tá querendo fazer as funções da casa. Oi! Oi, meu amor. Esse não tá molhado. Esse tá molhado na beiradinha. Tá? Tá, meu amor. Tá molhado na beiradinha. Tá. Não. Não tá, não? Não. Aí agora, filha, você separou as calcinhas que são suas e as que são minhas? Sim, estão todas aqui. E as suas estão junto com a roupa do papai. Ah, então tá. Tá ótimo. Vai ajudar a mamãe a pôr as coisas. Obrigada, tá? O que, meu amor? Não, não. Vamos fazer de novo? Coloca lá que você consegue. Abre ele. Isso. Perninha com perninha. Vamos lá? Mãe, isso aqui é nosso? Essas é do papai. Pés. Perninha com perninha. Onde que é a perninha? Isso, perninha com perninha. Aí você junta em cima e embaixo. Não, vamos fazer de novo? Você consegue. Ó. Abriu, né? Perninha, ó, a perninha, não é aqui que põe perninha? Junto com a perninha, aí arruma pra ver se tá tudo igual e dobra ao meio agora. Agora eu vou pôr as calcinhas. Pega as duas partes, ó, isso, vai lá embaixo, isso, e aperta. Aí, conseguiu! Muito bem, agora a gente vai guardar a roupa aqui pra gente poder tomar banho, né? A mamãe, olha só, vocês gostam de ajudar a mamãe em casa? Eu adoro. É, a Radassa sempre gostou. Eu gosto muito de Deus e orar a Deus e fazer tudo que a mamãe me deu. Olha, muito bem. Ela ama ajudar a mamãe, não ama? E tudo e a mamãe ajuda a mamãe. E você é grata por tudo que Deus te deu, né? Muito linda, gente. É questão de orgulho aqui, hein? É muito orgulho nessas minhas piticas. Então agora a gente vai guardar a nossa roupa pra gente poder tomar banho, né? Ajudar. Se todo mundo fizer um pouquinho, ninguém fica cansado, né, filha? Gente, eu nasci pra ser... Não sei. Deve ser bicicleta. Deve ou, ser. Ou algum outro... Olha, eu sou um flash, mas o André chama eu de cabelo vermelho, porque
mesmo cabelo de vermelho. Tem. Linda demais. Eu sou igual a vovó Nete. É, você é igual a vovó Nete. Igual a vovó Kelsa. Também. Fica mais bonito. Vai, linda. Cadê a Maria? Tem uma roupa? Que roupa linda que é essa que tá no meu guarda-roupa? Eu posso vestir essa roupa? Vou pegar essa roupa e me vestir. Ué? Ué, mas essa roupa tá rindo? Essa roupa ri? Por que que essa roupa tá rindo? Por que que essa roupa tá rindo? Por que que essa roupa tá rindo? Bom, gente, agora a gente vai comer. E aí, como eu disse pra vocês, eu ia fazer uns petisquinhos, né, pra gente comer. Radassa pediu sanduichinho, aí eu fiz assim, pequenininho, ó. Passei maionese dentro, tá? Porque ela pediu, gente, aí eu fiz. Nuggets, aqui batatinha. E tem maionese ketchup pra gente ir molhando, fiz um suquinho. E aí isso aqui vai ser... A gente vai comer no chão do tapete. Isso, lá do... isso aqui vai ser o nosso lanchinho, né? About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Vocês viram aí, as duas pequenas dormiram. A gente lanchou, comeu aqui o lanchinho que elas tanto me pediram pra fazer. Depois elas pediram chocolate, ó, Nescauzinho, né? Todo dia elas bebem chocolate antes de dormir. Aí eu fiz pra elas, elas pediram pra deitar comigo no sofá. E a gente foi assistir o filme, gente, elas dormiram, né? Eu ainda tô aqui, ó, eu vou assistir o finalzinho do filme, enquanto eu espero meu esposo chegar, né? Como eu disse pra vocês, hoje ele foi pra um churrasco com o pessoal da empresa. E aí elas dormiram, gente, mas também assim, foi um dia muito gostoso, mas elas cansaram, né? Pularam lá no parquinho, depois a gente brincou bastante, aqui em casa eu brinquei muito com elas. É, como a Radassa mesmo disse, eu fiz uma aula de dança, e aí elas dançaram comigo, foi a maior diversão. E aí elas estavam cansadas e dormiram. Mas eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de ter passado esse dia comigo e com minhas pequenas, tá bom? E se você tem a oportunidade de fazer isso com seus filhos, faça, sabe? Reserve um momento pra você assistir um filme com eles, fazer um lanchinho que eles gostem. Coisas simples, gente. É coisas simples que marcam a nossa vida,
que trazem memórias afetivas, sabe? São coisas simples. Então, Radassa disse, mamãe, vamos fazer a noite das meninas, assistir um filme, comer um lanche gostoso. E pronto, gente, eu tinha batatinha no freezer, eu tinha um pouquinho de nuggets, que é uma coisa que elas amam. Aí ela pediu pra fazer o pãozinho, fiz o pãozinho, assim, coisa simples, gente. E eu tenho certeza que elas vão levar isso pra vida, sabe? Então, esses momentos são maravilhosos. Então, se você tem a oportunidade de fazer isso com a sua família, faça, tá bom? Deixa aqui no comentário o que você acha do vídeo. Eu também espero inspirar vocês a cuidar do cantinho aí dos seus pequenos, dar uma ajeitada no guarda-roupa, quem sabe fazer uma nova decoração pra eles, tá bom? E é isso, um grande beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!